Pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra mostrar minha slime, olha. A minha slime, ela tem glitter, quer ver? Ai, mamãe, tem um fio de cabelo. Ó, esse é o pote inteiro. Eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Ele é todo, né? Que é gostoso de mexer. Põe aqui, mamãe, põe aqui no negócio. Ó, ela é toda, ela é cheirosa. Tem 2,5 kg. Ela tem 2,5 kg, né? Tinha uma dourada. E eu não comprei porque o meu pai queria comprar essa rosa gostosa. E eu vou mostrar pra vocês eu fazendo uma bolha dela pra minha slime. O meu pai comprou já. Eu não fiz essa slime, gente. Ele comprou a slime já pronta. Lá no... Na rua. Ó, gente, tá formando uma bolona, tá vendo? Estourei. Ó, gente, agora eu vou mostrar eu brincando com ela, se divertindo. Ela é muito cheirosa, gente. Vocês tinham que vir aqui pra cheirar essa slime gostosa de mexer, ó. Até eu vou mostrar que tem glitter, ó. Peraí, deixa eu pegar um potinho, ó. Ó, gente. Ó. Não sei se dá pra ver, agora dá, né? Porque minha mãe acendeu a luz da cozinha. Ó, essa vasilha que mamãe deu, né? Pra mim pôr minha slime assim, ó. E é muito gostoso de mexer com ela, olha, gente. Agora eu vou pôr minha slime aqui pra me mostrar se divertindo. Ó. Cheirosa. Vocês tinham que ver. Peraí, gente. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E dá um like no meu canal, viu? Pra mim chegar a 10 milhões de inscritos. E também, se eu chegar a 10 milhões de inscritos, eu vou comprar aquela dourada. Dourada, né, mamãe? Vou comprar 2 daquelas. Se chegar a 10 milhões de inscritos, vai juntar as 2. Eu vou comprar umas 2 daquela e vou juntar com a minha mãe e com a minha tia, né? Solta o dedinho no like, fala. Então solta o dedinho no like, hein? No joinha. E se inscreve no meu canal. Ative o sininho para se inscrever em todos os meus vídeos legais. E também para você ter uma notificação no meu vídeo. Então foi isso. Beijo. Beijo.